Fala, guerreiro, como é que você tá? Tio Curte aqui, professor de Química no Pró Militares. Hoje eu venho conversar com você do seguinte: você quer ser militar, mas também quer cursar engenharia? Beleza! Vou conversar com você sobre o Instituto Tecnológico de Aeronáutica, o ITA, ele mesmo. Mas antes da gente bater esse papo e eu te contar como é que você realiza esse sonho em cada passo a passo até a sua aprovação, segue o nosso canal e senta o dedo nesse like. Tamo junto! O ITA, diferente do IME, que de fato é um quartel, o ITA é uma universidade pública, renomada, de muito tempo. Foi fundado em 1950 e hoje é conhecido como um dos vestibulares mais difíceis do Brasil. E para formar engenheiros, tanto para o mercado civil quanto para as Forças Armadas, em especial a Força Aérea, o ITA conta com alguns cursos de graduação. Dentre eles, a Engenharia Aeronáutica, a Engenharia Eletrônica, temos também Engenharia Civil Aeronáutica e Mecânica Aeronáutica. Mas para não deixar passar, também temos a Engenharia de Computação e a Engenharia Aeroespacial. A graduação do ITA, ela é dividida ao longo de 5 anos. Dentre esses 5, você se prepara em 2 diferentes cursos. O curso fundamental, comum a todas as especialidades, que são os 2 primeiros anos no ITA. E o curso profissional, que é aquele em que você já vai ser especializado na engenharia que você optou nos 3 anos seguintes. Ao chegar no ITA, todos vocês serão voluntários. Então, neste primeiro ano, independente de você ter optado por uma carreira na ativa ou se formar na reserva, você vai passar por treinamento militar e vai se preparar como todos os outros, tendo a ajuda do soldo, alimentação, odontológico, tudo já incluso. A diferença vem agora. A partir do 2º ano, se você for militar da ativa, você vai prosseguir todo o seu treinamento, todas as suas instruções militares e, ao término, né, do seu curso, você se forma primeiro tenente engenheiro e passa a ingressar o quadro de oficiais engenheiros na Força Aérea. E quais os requisitos? Primeiro, você tem que estar estudando bastante, até porque é um concurso de nível médio. Sendo assim, você precisa estar formado no seu ensino médio. Além disso, muita atenção nessa hora. Você não pode ter completado 25 anos, quando? No ano da sua matrícula. Estamos esse ano, 2021, você tem uma idade. Ano que vem, aprovado no ITA, você terá uma determinada idade. Você vai completar e tem que ser até 24 anos. Se você completar 25 no ano que vem, você já não pode. Após aprovado, o aluno que ingressa no ITA vai ter já uma bolsa inclusa com todo o ensino e alimentação. Ah, curte! E moradia? Bom, guerreiro, quando você estiver no ITA, lá em São José dos Campos, você pode morar dentro do DCTA. A opção é sua. Porém, lembra que ela não está inclusa na sua bolsa. E vamos lembrar, quando você entra no seu primeiro ano, você será militar, então terá um soldo inicial aproximado de em torno ali os R$1.300, salvo engano, R$1.334. Tá anotando? E aí, guerreiro? Ficou interessado? Então se prepara. Essa maratona para ser aprovado no ITA começa com a sua primeira fase. Você vai encarar uma provinha tranquila. Será 70 questões de matemática, física, química, português e inglês. Aprovado na primeira fase, aí a gente se vê na segunda fase. E para chegar na segunda fase, tem que papirar, guerreiro. Quer entender como é que você consegue atingir esse sonho? Acesse promilitares.com.br, entra no nosso site e vem fazer parte do nosso time. Vamos pra cima. É isso, galera. Tamo junto. Te vejo na prova.